Então, pessoal, hoje nós vamos fazer aqui a poda desse pé de pitanga, salientando que a pitanga é uma fruta nativa do Brasil, que se estende desde o Brasil Central até o norte da Argentina, mas por ser uma planta de fácil adaptação a solo e a clima, ela predomina em todo o território nacional e em vários países. Vamos lá, vamos fazer a poda dela. Sempre eu digo, curtam, compartilhem e se inscrevam aí. Valeu, meu povo!